Supremel, Fragloco, e aí, de boa? Bom, gostaria de falar que semana passada não deu pra postar vídeo, porque tive uns problemas aí, pessoais, e então não deu pra mim postar vídeo. Então eu peço desculpa a todo mundo, que no vídeo anterior eu falei que ia ter um vídeo, né, na quarta-feira, dia 6, às 8 horas. Então me desculpe, pessoal, mas é que aconteceu imprevisto, e aí não deu pra postar. Tá? Espero que todo mundo entenda e confira agora o vídeo que era pra mim ter postado e que eu tô postando agora, beleza? Agora, fui! Tudo nas costas! Sai nas costas, vagabunda! Tá nas costas!
carta, fela da puta. Opa, vai matar meu parceiro não, mano. Fraudão. Meu Deus, guys. Isso aqui, né, mano? Olha de paraquedas. Paraquedas. Nossa. É isso aí, mano. Grande, pessoal, essa tela é muito grande, mano. Você fica correndo, olha lá, os veículos inimigos. Eles não me viram. Estou correndo pelas costas dela, dele spot nos dois. E... sei lá, né, mano. Se ele parar, eu tenho que plantar uma C4 nele, né. É, mais, mano. É 5 pra explodir essa merda. Vai tudo, vai tudo. Agora, mano! Ah, vagabundo! Toma, fragodão! Bitch! Helicóptero, opa! Que é isso? Que é isso, esse menino camperando aqui? Que coisa feia! Você vai morrer! Ai! Oh, apareceu o cara, mas não morreu, velho. Ai, tá morrendo na bala mesmo, vagabundo. Que isso, o cara não morre na C4, ele é abençoado. É abençoado. Tá o jato aqui de novo. Lentamente. Já vi um helicóptero ali. Toma esse pote de novo, vagabundo. Vamos na caça do helicóptero. Reduz a velocidade, isso, toma lock, soltou os flares dele, mas pegou, mano, deu desemba, vagabundo, 100% já veículo, mano, agora só dá um sapeco que ele já era, mano, eita, mano. Puta que pariu, o que aconteceu aí, Arnaldo, é brincadeira, cara, então toma, nossa, mano, o que eu fiz aqui, véi? Opa, ó. Outro shopping ali, véi. Toma lock. E agora, solta seus colarzinhos de merda, então chumba ele. Chumba. Dezembro. Toma dezembro, vagabundo. Fragodel, mano. Fragodel. Arrasante. Agora é The Sky. É isso aí, velho. Por baixo e por cima, vamos descer chumbando esses frangos. Um aqui, ó. Toma. Toma, Fragodel, velho. Ataques aéreos, mano. É isso mesmo. Cadê ele? Deu arrasante de novo, beleza aí? Então, o que? Ninguém, não vi ninguém! Ah, moleque! A noite de merda! Aviãozinho! Tamo na caça, na cola! Às 6 horas dele! Isso, já deu uma sapecada! Pegou apenas um míssil! Agora toma chumbo! Toma, mano! Toma, cara! Foi pra bala! É, Cauê, foi pra bala! É isso mesmo! Ai, mano, vou subir. Agora desce. Isso aí, mano. Poxa, avião no Battlefield é muito louco, mano. Principalmente no console. Opa, olha ele, ó. Ó, o barquinho. Toma, o barquinho explode, eu pulo. Ih, aí. Caiu na arma. Deita, vagabundo. Toma granada, mano. Espera ele deitar no quê? Certamente, velho. Fragodel, mano. Ai, essa foi louca. O que temos aqui, meu? Ô, mãe, pode isso, mãe? O que é isso, mãe? Toma, Fragodel. E a galera
loucura! Nossa! Olha aqui, ó, aqui, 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 ó. Vou pegar a faca, mano! Toma, vagabundo! É isso mesmo. O vagabundo aqui em cima. E isso, jovem? O cara não tá me vendo. Nossa, o que eu fiz? Ah, vou fazer melhor. Vou jogar sem quadra aqui nessa porra. Vamos ver se eu acabo com essa casa dele. Vem, sniper, vem. Ui, mano. Eu nem queria atirar ele. Então toma. Ela foi muito linda, velho. Olha o cara que marcha. Que acurácia é esse? Meu Deus. Olha lá, mandou dois frangos ali, ó. Dois frangos ali, ó, querendo plantar as últimas. Opa, aqui o vagabundo. Toma, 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 toma. Então toma. Não, acho que já mataram o cara, mas vamos matar uma averiguada. Opa, já vi o cara de longe ali. E outro aqui, toma, chama, vagabundo. Maximilian. É isso aí, Max. Turn down, motherfucker. Tem ninguém aqui no alto da. Essa cara ali. Eita, ele é escoltado ali no sniper. Deve estar se perguntando, pô, Frank, o que você tá fazendo aí na outra ponta da tela? A sua bandeira precisa defender lá. Eu falo pra você, cara. Eu tô aqui pra tentar pegar os snipers nas costas e tacar C4 neles, cara. Essa é a graça. E olha só o que eu vou fazer com isso aqui, ó. Vou pegar ele nas costas. E com. O quê? Com C4, amiga. É isso mesmo. Então toma C4, ganhou aí, João. Olha o prêmio, ó. Ai, caraca, eu morri. Ai, mano, por isso que toda hora eu tô lá no fundo, mano. Pra pegar os snipers, velho. Isso aí, mano. Lentamente. Frango ali. Toma, toma, vagabundo. É isso aí, mano. Acerta o olho. Acerta o olho. A outra fanga ali, mano, então toma, mano. O mid cap punishment. É nóis que tá. Vagabundo, viu o cara aqui. O meu senso é o máximo. Aquele cara aqui, ó. Toma, frango del, mano. É isso aí, mano. Mais outro aqui. Nossa, é tudo frango. Só que se eu vou jogar sem quadra. Esse eu vou deixar o presentinho de Jesus. Toma, presentinho de Jesus. Alegre! Eita, olha ali, já pegou a faca do meu parceiro, você tá ficando louco, vai dar uma facada no jogo, chumba ele pelas costas, tem um outro fugindo, não vai fugir, não quer dar facada no meu parceiro ali, não dá facada não, menino! O cara me chumbando ali, aí, que isso, que acura é essa? A pistolinha do poder, a pistolinha do capeta, ela faz só o mal. Mano, vai ter papel agora aí, velho. Cagada, mano. Que cagada. De boa. Vamos ver se eu não tenho ninguém nas costas, né, mano? Às vezes os caras vêm e botam uma C4 aí. É tenso. Falando de C4, eu vou plantar umas aqui. Deixa um cavalo de Troia. Presente. Ó, o presente! Tia Chassus! Pega o presente! Ah, vagabundo! Pega o presente! Gente, ali o vagabundo! Dois, vagabundo, três! Vou deixar o presente.
presentinho pra ele aqui também, mano. Os caras gostam de presente, deixa um ali. Bom, tô vendo todo mundo aqui. Mais outro aqui. Tem outro pegando os caras pelas costas, cara. Mais outro. Agora explode. Tá bom, Kel. Pô, tá dando uma tanta estrela lá. Vai atrás desses comédia aí, mano. Deu no tempo. Então, meu copo que já era, vida louca. Aqui, vagabundo, que eu tava secado. Ai, nossa, mano, essa pegada já era, cara. Sem condições, mano. Pistolinha, essa pistolinha é automática. Se eu não me engano, essa pistolinha é automática. Opa, o que tem aqui? A broca de neve? É, por causa dos dentes. É isso mesmo. Exatamente, cadê esses frangos ali, um ali? Toma, toma, toma. Chuva! Aê, mano. Frango del, mano. É isso mesmo, olha a bola. Exatamente, uma pistolinha do poder. Tá bom, deitar aqui pra fugir das balas, ó. Consegui fugir das balas, vai na pistola. Vai na pistola pra nem saber. Cara, tá com granada em mim. Puta, 5%. O outro matou meu parceiro, vai querer reviver os parceiros dele? Não vou deixar, você vai morrer, vagabundo. É isso aí, mano. Frangos del. Não plural. Lá na outra montanha. Que é aquilo? Ele toma granada, mano. Toma granada, mano. Ele toma mais, cara. Você vai de granada? Ixi, eu não sou de granada. Vai na pistola. Não, não. Não foi. Não foi, né? E não vai ser também. Porque... Ah, não, beleza. Como que esse tiro não pegou nesse cara? Como, cara? É, brincadeira. Um frango ali já. Bota a cara, meu irmão! Ai, meu Deus! E aqui que temos aqui, mamãe? Um camper! É, então toma o presente, eu jogo na cara dele e ele não vê, ó. Toma, toma esse presente, velho. Tá vendo isso não? Ai, toma, vagabundo! Tá com a C4 na cara do indivíduo! E o cara não vê, velho! Nossa, o que é isso? Eu tava só pecando, mano! Olha o track! Estranho! O cara fica lá água, filho! Defendendo aí, foi a maior cota, mano. A partida tá mais tensa, velho. Não sei como é que eu vou fazer pra editar isso, Jesus! Cai aqui, ó. Cai aqui nos back. Tenta pegar os caras nos back. Vamos aqui já. Vamos aqui, vai ser quatro nele. Toma! Acabou? De novo, certo? Vem pegar, vem! Vem pegar, vem! Ai, o cara plantou, Jeremy! Nossa, tá aqui, cara! Não dá nem pra fazer nada! Oh, vai cair! Caiu! Os caras pularam fora! Ele devagar pra matar. Tão atirando em mim. Nossa, não matou. Que isso, jovem? O cara é abençoado. Como é que não morreu ali, mano? Nossa senhora, matei pra caramba, pessoal. Mas é gurizada, olha.
56, morri 21. Nossa, eu nem sei como é que eu vou editar isso, velho. O vídeo ficou 50 minutos, cara. Nossa, tô tentando fazer vídeo abaixo de 15 minutos. Esse, tô vendo que vai dar, sei lá, quanto aí, mano. Só na edição mesmo pra saber. Bom, pessoal, novamente, gostaria de pedir desculpa por semana passada não ter postado o vídeo. Mal mesmo. E agradecer a vocês aí que tá assistindo os vídeos do Frango. Muito obrigado. Vocês são 10, vocês são foda, vocês são sensacionais. Vocês são demais. Muito obrigado mesmo a todos os meus inscritos, a todo mundo que assiste meu vídeo, a todo mundo que assiste e que não é inscrito. Valeu, valeu, valeu e valeu. É isso aí. Gostaria de mandar um abraço também pro cara que pediu um abraço. Isso aqui tá virando viadagem. Quero pedir um abraço também lá na página do Facebook do Frango. É o Igor Samuel Pereira. Um abraço, Igor. Até mais, cara. É nóis, cara. E é isso aí, pessoal. Se gostou do vídeo, clica no gostei. Se gostou, clica no favorito, dá uma chumbada nele lá. Ó, no favorito. Beleza? Chumba que é uma maravilha, o favorito. E divulga pros seus amigos aí, cara. Divulga o Frango Louco aí pros camaradas aí, beleza? E é isso aí, pessoal. Quem falou com vocês aqui foi o Supremo IO. Espero que vocês tenham gostado. E um forte abraço. E até mais. Chumba! You disgust me!